muito relâmpago na região. Hoje, dia 26 de novembro, uma sexta-feira, relampeada bonita. Foi um dia muito abafado, muito quente, e agora à noite está uma relampeada bonita aí, ó. Saía na região de Pesqueira, Poção. Aonde estiver chovendo, é muita chuva, viu? O dia hoje foi quente e abafado. O relâmpago não para, é direto. Muito bonito ali. A região da gente está muito seca. Temperatura alta. O som não vai sair muito bom porque está ventando bastante. É muito relâmpago. Jataúba, Pernambuco.